senhoras e senhores, tudo bem com você? Sou eu, Thomas, caçador de tesouros. Eu fiquei sabendo através de um amigo da família, de Dona Rosa e São José. Pessoa simples, gente, sempre trabalhou na roça, né? Sempre foi batalhador, só que eles tinham um filho único. E o sonho deles era mandar esse filho para a faculdade. Com a economia deles, resolveu mandar o filho para a faculdade. E assim já foi pensando. Então todo mês ele mandava dinheiro para o filho para poder pagar essa faculdade. Eu não sei se era a faculdade de medicina ou de advocacia. Só que sempre o pai e a mãe tinham um pé atrás. Que sempre alguém estava falando, olha, seu filho não está fazendo faculdade. Seu filho está em caminho errado. Só que um belo dia, seu filho resolveu voltar para casa. E seu pai, com medo disso aí, resolveu esconder seus tesouros, seus pertences. E o filho chegou querendo tesouros do pai. E o pai falou que não tinha mais nada. E o filho acabou cometendo uma maldade com os pais, gente. E hoje eu resolvi investigar essa história, tá? E você que quer se iniciar o hobby detectorismo? Você que está comprando seu primeiro detector de metais, vou deixar o link abaixo na descrição do vídeo. Você vai entrar em contato com essa empresa. Lá tem todo o material que você precisa, deu de detector, pá, tudo que você precisar. Você vai entrar lá nesse link da empresa e eles vão tirar todinha as suas dúvidas, tá bom? E vamos ao que interessa? Vamos investigar essa história hoje? Vamos lá, vem comigo. O detector já está ligado. Ah! Bom dia, Jane! Bom dia! Seja bem-vindo e vamos a mais uma aventura. O detector já está ligado, gente. Até o final do mês deve chegar meu aparelho novo. Então já estou resolvendo esse problema do barulho. Então aí vocês vão amar o barulho do detector. E esse aqui eu vou mandar para assistência para estar arrumando, né? Então logo que o outro chegar, eu mando esse para assistência. Aí fica tudo belezinha, né? E vamos ao... Olha o caminho. Tem um sinalzinho aqui, Jane, ó. Será o que que é? Vamos cavucar pra ver. Não é tão forte, mas também não é tão fraco. Aqui sim. Já saiu aqui já, senhoras e senhores. Não sei o que é. Ah. Ah, gente, ó. Era um pedaço de... aquelas colinas antigas. Pasta de dente. Você entendeu? Mas vamos levar para reciclagem, né? Para limpar a natureza. E vamos tampar o buraco para ser feliz. Buraco tampado. E o detectorismo é isso, né, gente? A gente tem que... nessa coisa boas que a gente acha. Mas vamos lá. Vem comigo. Aqui, isso aqui é um pé de... acho que é jabuticaba, né? Ou jabuticaba. Fica mais perto aqui, Jane. Olha pro chão, Jane, que tá cheio de galho. Ó. Eu acho que era um pé de... ou de jabuticaba. Eu não sei a região que vocês moram aí. Ô, pitanga, mas que é jabuticaba, viu, gente? Vamos lá. Por enquanto não tá dando nada aqui, gente. Nadinha. Mata aqui, viu, Jane? Ah, tô com uma colinha aqui, gente. Pera aí. Eu tava até esquecendo aqui.
Aqui, ó. Tem umas moças aqui me pedindo um abraço aqui, ó. Maria José de Novo Horizonte. É, interior de São Paulo. Novo Horizonte aqui, acho que é perto de Ribeirão Preto, se não me engano. E vem e veja, de Capitão Leonidas, no Paraná. E Manuel de Vila Velha e Maria Aparecida de Cuiabá. E Maria José de São José dos Pinhais. Ô, Curitiba, grande Curitiba aí, hein? Já morei lá na Anitta Garibaldi aí, viu? Já rodei todo o Brasil, tá? E Josefina de Três Lagoas, Mato Grosso. E Sirlene Leite de Três Lagoas também, tá? E Valdiva de Triunfo, Rio Grande do Sul. Ah, e as minhas amigas aí, nossos inscritos, tá querendo saber da onde que eu sou. Você fala de todo mundo, mas não fala, ó. Gente, eu vou falar. Eu já morei em todos os estados do Brasil já. E hoje eu estou no estado de São Paulo, tá? E vamos lá, vem comigo. Tá bem seco aqui, hein? Que coisa! Tô até agora pra dar nada aqui. Aqui lá tá um pé de jaca, ó. Olha o tamanho daqui lá. Dá uma puxadinha pra eles verem, gente. Já tá com algumas jacas aí já. Na Bahia que tem muita jaca, viu, gente? Olha lá aqui. Tá começando a carregar já. Mas vai lá, vem comigo. Opa, senhoras e senhores. Ó. Esse sinal aqui é um sinal muito forte. Ó. Olha aqui, gente. Ó. É um sinal muito bonito. Tá batendo 90, gente. Tá? E vamos ver o que que é. Vou tirar aqui o mato primeiro aqui. Será que tá tão fundo aqui? Tem uma aranha aqui, ó. Ó, caco de vidro aqui, ó. Por isso tem que estar de lua, viu, gente? Muito perigoso. Um pedaço de... O que é isso aqui? Acho que é teia. Teia ou manilha, viu, gente? Será que o nosso pinpointer já tá pegando? Não, ainda não tá pegando, não. Deixa eu passar o detector de novo. Ah, tá aqui, ó. Tá marcando mais de 20 centímetros, senhoras e senhores. Vamos com cuidado aqui, porque... E agora? Vamos ver. Ó. Tá perto, senhoras e senhores. Vamos devagar aqui. Ó. Quase que eu cortei a mão. Mais outro caco de vidro, gente. Um pouquinho do lado aqui. É por aqui, ó. Gente, brilhou aqui, ó. Senhoras e senhores. Olha aqui, Jane. Filma aqui de pertinho, Jane. Olha aqui. Olha que coisa linda, Jane. Dá uma puxada, Jane. Olha aqui. Que flor linda isso aqui, gente. Meu Deus. O que, que será isso aqui? No... Olha aqui, Jane. Filma aqui. Filma aqui, Jane. Olha que coisa linda, Jane. Olha aqui. Meu Deus, ó. Coisa linda. Não, vamos cavucar aqui para ver o que, que é isso aqui, gente. Coisa grande, viu? Vamos com cuidado porque a peça é bonita e eu não quero estragar. Tá travado aqui, ó. Ó, aqui tem um buraco aqui, já, né? O que, que será isso aqui, gente?
aqui do outro lado tem um outro negócio aqui. Ah, sai. Não quer sair, não. Ah, acho que agora sai, senhoras e senhores. Ai, meu Deus. Olha aqui. Nossa, isso aqui é bonito demais, gente. Que coisa linda. Muito bonito. Deixa eu pegar minha escovinha aqui, gente, para limpar. Limpar aqui, porque essa merece uma limpeza. Ah, olha aqui, ó. Tá quebrado aqui, ó. Ei, meu Deus. Só quebrou dentro do buraco. Será que tem alguma coisa aqui dentro, gente? Eu acho que não. Não tem nada não, só tá a sujeira mesmo, gente. Vamos dar uma limpada aqui. Esse aqui é aqueles bulos, senhoras e senhores. Filma aqui perto aqui, Jane. Olha aqui que detalhe lindo. É um bule. É de prata, senhoras e senhores. Muito bonito. Ó. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui dentro, gente. Ó, tem mais coisa aqui, senhoras e senhores. Ai, meu Deus, olha aqui. Aqui brilhou aqui, ó. Olha aqui, olha aqui. Nossa, pera aí. Que emoção. Acho que eu encontrei, hein. Devagar aqui. Olha lá. Ah, gente do céu. Ah, tá caindo aqui o outro aqui, meu Deus do céu. Deixa eu um pouquinho escorar aqui. Eita, nós! Aí encontramos, ó. Ó, mais um caco de vidro. Tem que tomar cuidado. Olha. Caco de vidro. Mais de leve aqui, que senão eu vou acabar, né? Eita, gente. Olha aqui. Mais outro. Ei, isso aqui era coisa de chá dela, gente. Olha como é que tá isso aqui. Rapaz, mas é bonito demais. Olha aqui a sujeira que tá isso aqui, Jane, ó. É com o tempo que ficou, a patraria começa a enferrujar. Esse aqui tá, parece que tá inteiro, senhoras e senhores. Que coisa linda. Ó. Nossa. Olha aqui, Jane, é dois. É dois, Jane. Senhoras e senhores. Ah, pena que esse aqui tá quebrado aqui, ó. Mas aqui tá limpinho, ó. E tá inteirinho. Vamos ver se tem mais coisa aqui, gente. Vamos ver. Ó, aqui, gente, ó. Tem mais coisa aqui, gente. Que é isso aqui? Nossa. Olha só. Olha aqui, Jane. Senhoras e senhores, que coisa linda. Ó, será que era chique isso aqui? As minhas amigas internautas aí que souber, senhoras e senhores. Olha que coisa, que peça bonita. Era despejar alguma coisa. Tem um biquinho aqui, gente. E é uma prataria. Ó, vamos colocar aqui, tem mais coisa lá, Jane, ó. Senhoras e senhores, o que tem mais aqui, gente? Ó, isso aqui é um caco de teia, viu? Ó, tem mais coisa aqui, gente. Mais outra peça, ó. Vixe, tá duro isso aqui. É outra. Ah, tá parecendo um açucareiro, parece. Olha aqui. Gente, mas que coisa linda. Nossa. Olha aqui. Que bacana. Ah, encontrei o tesouro da Dona Rosa, gente. Era verdade. Filma aqui, Jane. Olha aqui que coisa linda. Olha que peça, Jane. Olha aí. Gente, tem mais coisa lá, viu? Muito bonito, gente. Olha lá, tem mais coisa lá. É coisa. Olha aqui.
que isso aqui, meu Deus do céu? Ó, tem mais caca aqui. Mas que tamanho de buraco, senhoras e senhores? Vai ficar aqui. Ah, gente do céu. Ó. Que é isso aqui? Na terra. Mas tá fundo isso aqui, viu? Será que sai? Ah, não acredito. Filma lá dentro, Jane. Olha lá. Não acredito, senhoras e senhores. Que é aquilo? Olha aqui dentro aqui, gente. Ah, era Zac... Mãe, olha aqui. Eita, nós. Filma aqui dentro, Jane, olha lá. Não, mas isso aqui... que é isso aqui, gente? Vou aqui pra vocês verem, ó. Olha aqui. Nossa, mas tá toda enferrujada as moedinhas, gente. Ó. 20 centavos de 67. 20 cruzeiro de 1970. Essa aqui... um cruzeiro. 50 centavos aí. Mas tem muita moeda aqui. Ó. Ei, olha aqui, Jane. Que coisa linda. Será que é ouro isso aqui, gente? Deixa eu de perto aqui, Jane. Tá escrito aqui, parece que é um duque. Ó. Como brilha. Deixa eu virar o outro lado aqui. Meu Deus do céu. Puxa aqui, Jane. Olha aqui que é moeda. Olha aqui, Jane. E guardou todinha as economias dele. Aquela época era moeda. O povo tinha costume de guardar mesmo. E essa peça aqui, Jane, aqui. Coisa linda. Eu acho que fazia jogo, ó. Meu Deus do céu. Olha que peça linda. Então era o jogo aqui, Jane, ó. Olha. Era um joguinho. Eu, pra mim, isso aqui é dois bule aqui de chá. Isso aqui é... devia ser pra despejar alguma coisa. Isso aqui eu acho que era o açucareiro. Aí dentro disso aqui tava as moedas, gente, ó. Olha como é que tá lá dentro, lá. Tava essas moedas aqui dentro. E eu vou guardar elas aqui. Vou levar elas. Ah, encontrei. Ó. Cada moeda linda, gente. Apesar que hoje em dia é só para colecionador aí, viu? Mas muito bonita aqui a moeda, gente. Ó, 50 centavos, 1970. Vixe, essa aqui tá enferrujada demais, 10 centavos. Ó. 10 centavos de... 20 centavos de 67, gente. Ó. Ó. Eita, aqui tem moeda com força. Que coisa linda. É da verdade a história. E a gente sempre tem que estar escutando essa, o pessoal conversando, né? E a gente... ó, dança de moeda. Deixa eu ver se não tem mais nada lá dentro, gente. Pegar o detector grande. O buraco é fundo, hein? Muito fundo. Nunca fiz um buraco desse tamanho. Vamos ver. Ó, tem mais nada não, ó. Acabou. Senhoras e senhores, nunca vi isso não. Vamos tampar o buraco. Olha que coisa linda. Ei, meu Deus. Muito bonito, viu? Filma de pertinho, Jane. Vou tampar o buraco aqui enquanto você mostra pra eles aí. Como é bonito isso aí, Jane. Tampar o buraco aqui. Vai que alguém cai aqui. E a gente acaba machucando alguém aí, né? Mas as peças são lindas.
Tem que mostrar de novo pra vocês, ó. Essa peça, esse outro bulha, muito bonito. É prataria pura aqui, gente. Essa outra pecinha, muito top também. Vou estar limpando aí e no final do vídeo eu mostro pra vocês. Show de bola, hein? Coisa linda, gente. Muito bonito. E vamos lá. É isso aí, senhoras e senhores. Nós chegamos a mais um final de aventura. Ó. Então, isso aqui foi as moedinhas que eu achei lá. Tava dentro dessa botija aqui, ó. Ó. Uma lá dentro, lá. Então, tava aí dentro. Achei esse bule aqui muito bonito. Pena que ele tá quebrado aqui, gente. Aí eu achei isso aqui. As minhas amigas internautas saber o que que é, é só deixar no comentário. Achei esse outro bule aqui, ó, muito bonito também. E achei essa pecinha aqui também. Eu acho que deve ser algum dosador de leite, sei lá, ou creme, sei lá, nesse sentido aí. Essa tampinha tava aqui, ó, e deve ser daí. Então foi isso. Todo detalhado em prata, ó, esse conjunto aí. Muito bonito. Olha aqui, coisa linda. Mas é demais mesmo. Show, mas tem hora que a gente tem que se aventurar mesmo, gente, que é muito bonito. Então foi isso, senhoras e senhores. Até semana que vem. Nossa, mas que moeda bonita, gente. Muito linda. E fique todo mundo com Deus. E até semana que vem aí. Até mais.